Dread Phoenix, 10 Frictions Link Shock contra Hazard Kerbeus, 7 Atomics Link Shock. Essa será uma batalha até 5 pontos. Vou gerar o Kerbeus primeiro porque ele tem mais resistência. Uou! Que burst agressivo! 2-0! Dois tipos de defesa se enfrentando. O primeiro round já deu um burst lindo, cara. A minha preocupação aqui com relação ao Fênix é que ele tá contra o Atomics Link Shock. O Atomics Link Shock tem muita resistência, velho. Muito diferente do Frictions Link Shock. Vamos ver se o Kerbeus vai se dar bem nessa. Eu tô gostando muito do Kerbeus também, cara. Claro, o Atomic ganhou. 3-0. Bons impactos. Quero ver se a armadura do Phoenix sai, hein? Saiu! Ok, deixa ela ali. Não mexe não, hein? E ela com certeza atrapalhou ali o Kerbeus, fazendo com que o Phoenix ganhasse. 3-1! Bastante impacto, hein? Vamos ver se a armadura vai conseguir ajudar o Phoenix mais uma vez. Kerbeus parece que perdeu o equilíbrio muito, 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 hein? É, com certeza ele vai cair e o Phoenix vai ganhar. 3-2! Nossa! Honestamente, esse Phoenix tá me surpreendendo muito, cara. Eu achei que o Kerbeus ia ganhar de lavada. Mas olha como o Phoenix consegue desequilibrar bastante o Kerbeus, mesmo com a defesa dele. Por muito pouquinho, 3-3! Será que o Phoenix vai conseguir virar essa, cara? Sinceramente eu não sei, porque o Friction é um excelente driver, tô chegando a essa conclusão, hein? Mesmo com o Atomic Sling Shock tendo muito mais resistência, se desequilibrar o Beyblade já era, olha só, 4-3, tá virando! O Phoenix começou agressivo, hein, cara? Mas vamos ver se ele consegue parar o Kerbeus. Lembrando que se o Phoenix ganhar, acabou a batalha, hein? Ah, essa tensão, hein? E essa... foi um empate? Caramba, eu ia falar que era do Kerbeus. Tudo bem? 4-3 pro Phoenix. Phoenix batendo forte, hein? O recuo do Kerbeus está ajudando muito o Phoenix. E claro, a armadura mais arredondada do Phoenix também ajuda bastante ele na defesa. E os contra-ataques dependem totalmente do recuo do oponente. Isso é muito da hora. E temos um empate 4-4. Último round. Não esperava menos. Cara, que burst incrível. Isso foi um 6-4 pro Kerbeus. É isso aí, Bladers. O último burst foi por conta dos pontos de impacto aqui do Kerbeus. Graças a isso, ele pegou por baixo, o Phoenix eclodiu violentamente. E aí, curtiu? Não esquece de deixar um gostei e até a próxima. Tchau, tchau.